Eu queria ser um peixe para ficar na minha frigideira te fritar. Aqui dentro tem uma cama pra nós deitar. Ah, pois você vai deitar só, porque eu não vou deitar aí não. Ei, Morena. Essa cama, teu colchão tá muito é preto. Deixa eu dizer uma coisa pra tu. Sim. Eu arrumei 15 mulheres. Tudo em mim me deram gaia. Aí eu vejo tu passando aqui todo dia. Tu não me dá uma chance, não, pra viver uma mais eu aqui? Pra tu botar gaia também? Não, pra ser fiel. E eu te dou... Tu já anda com esse chifre de touro aí, meu filho? Olha, eu trabalho de pedreiro, eu ganho 120 por dia. Aí eu juntei 2 meses aqui, tem 5 mil reais. Aí tu não queria não pra vir aqui mais eu? Quero. Mas não pode botar chifre, não. Deixa aí, eu quero. Só, mas não pode botar chifre. Depende, rapaz. Se tu só for dar pra dormir, porque nem DVD? Não, eu não sou de deita vir e durmo, não. Eu passo a noite acordado. E é? Fazendo o quê? Assistindo. Oh, chapa, eu quero não. Quero que você passe a noite acordado fazendo outras coisas. Não, eu também passo a noite fazendo outras coisas. O quê? Passando a noite todinha pensando em trabalhar no outro dia pra ganhar dinheiro. Não, meu filho, nem se esforma aí não. Tu já tá me estressando. Eu não vou ficar aqui me empalhando com tu não. Mas tu me quer? Quero. Mas você é fiel? Sou fiel, dependendo do que tu fizer pra mim. Vai fazendo a janta aí que eu chego já, tá, viu? Bom, agora eu arrumei uma mulher. Vai falar nisso, eu vou tirar até o chifre, que agora corno eu não sou mais não. Corno é aquele que veste pra mulher sabendo que leva chifre. Agora aquele que leva chifre e deixa a mulher não é corno não, ele é muito esperto. Se o cabo levar chifre hoje em dia, tem que agradecer a mulher que se livrou da tua, e eu vou atrás dela. Se tá ruim pra você, imagina pra mim que esse arrudando aqui levou chifre e outro descobriu que a mulher tava com outro. E agora que vem fazer um carrinho de massa e eu já tava no jeito de ir pra casa, porque isso não é hora de chegar, 10 horas da manhã, nem a roupa de ajudante vestiu. Aí tá aqui, leva chifre e quem paga o preço sou eu que tô aqui, tem que pagar a diária dele. Ó, isso é cocaba, leva chifre, meu amigo, chifre não existe, isso é coisa que o povo tá botando em tua cabeça. Tu sabia, bi? Eu sabia não. Ele veio botar culpa nele, disse que eu passei lá ontem de tarde, mas isso é tudo mentira. Passei, mas foi pra fazer o pagamento dele, nem mandei ele vir hoje. Veio porque quis. Aí tá aqui, leva chifre, aí depois fica aqui fazendo a massa mola aqui, ó. Essa massa aí você bota na geladeira. Eu não aguento não, ressaca do cu. Então galera, deixa aí nos comentários se você tem esse arrudante desse que levasse chifre. O que mais tem é homem levando chifre e ficando numa situação dessa. Pessoal, pra vocês que estão levando chifre, cachaça não vai tirar o chifre de tua cabeça não. Tu tem que deixar a mulher viver a vida dela e tu vai procurar outra. Chifrudo. Mas voltei. Voltou pra onde? Só vim morar aqui, eu briguei mais meu marido. Problema seu, minha senhora. Não tem nada a ver com sua vida, não. Oxa, você não vai vir pra cá, não. Porque quando você saiu daqui aqui de casa, você saiu sabendo que eu não ia querer você de volta. Que eu não recebo mais mercadoria usada, não. Ah, viu? Eu vou morar aqui. Problema seu, você não entra não aqui dentro de casa, não. Vai procurar seu rumo. Você já é maior de idade. Pai? E eu quero saber daquele fresco, homem. Ele não manda aqui, não. Quem manda aqui é eu. Problema seu, o que é que tem? O que é que tem? O que tá acontecendo aí, mulher? O que tá acontecendo? Ô, minha filha, o que foi? Briguei mais meu marido. Brigou? E o que tá acontecendo? Vim morar aqui. Aporrendo pra dentro que essa casa continuou sendo sua. Continua sendo dela nada. Vai continuar sendo minha, que quando ela saiu daqui, ela já saiu sabendo que não ia voltar. A casa é nossa, é da nossa filha, sempre será dela. Se você te reincomodada com a presença dela, arrume sua malha e vá-se embora. Quando o cabo não tá mais mandando em nada, é desse jeito que esse Zé Ruela, viu? Homem, vai procurar uma lavação de roupa. Isso é o que dá ficar em casa só mexendo em celular e a filha chega e não quer tu receber. Tu tá vendo a minha ordem, rapaz? E ordem do quê, rapaz? Rapaz, quando essa filha de uma égua ficar dando trabalho, tu não vem me tirar nós. Que dá trabalho. Não, ela viu? É minha filha, não vou deixar minha filha no meio. Eu vou lá resolver. Essa bicha sem vergonha não vai fazer isso. Ei, teu marido ferrou alguma coisa com tu? Fernando, mas só comigo. Vou lá conversar com aquele cabra safado pra saber o que foi que ele fez. Porque depois que tava aqui em casa era um amor danado. Depois que casou fica fazendo isso, vou lá.